Muitas vezes pensamos nas profissões do futuro. Eu sei que são muitas vezes bombardeados com as profissões do futuro, a inteligência artificial, o machine learning, mas as profissões do futuro são também estas, que ligam o mundo e que ligam os nossos mundos. E quem é que vão ser os pioneiros dessa mudança? Vão ser os arquitetos paisagistas. E isso é importantíssimo para a cidade.